Não, depois que ele mostrar como é. Primeiro eu quero ver como é. Põe lá, amor, por favor. Vamos pra história primeiro dela, depois a gente não, mostra? Vamos, eu quero que mostre pra que que serve. Tá. Vamos primeiro mostrar pra que que serve, depois nós conta a história. O povo quer ver ação, eles reclamam que no meu vídeo tem muita conversa. Ah, é? Não é? É verdade. É pirâmide. Sistema integral bambu. Isso é criançada, pode brincar também, não é? A gente tem na escola. Escuta, mas na escola vocês não tem um colchão embaixo se a criança cair, não? Como que é? Não precisa, eu nunca vi ninguém cair daqui. É? Porque ela sempre, onde você tá, você consegue segurar em algum lugar, consegue pôr o pé em algum lugar. Sei. E daí aqui no, em Minas, ah, a gente tá começando com esse projeto. Mas é um projeto que já tem uns 20 anos. Na verdade tem 23 anos. Eu tô vendo que eu me sentiria uma aranha aí. É. Deixaria de ser abelha. Uma base desse sistema é buscar a ancestralidade. Olha. Quem se criou... Se conectar com o que a gente era, macaco, né? Exatamente, exatamente. É. Eu vou contar a história de quem criou, que você vai ver que é bem exatamente isso. Olha que legal, não tinha pensado, mas é isso mesmo. E daí a gente pode trabalhar de uma forma yoga. Pô, já dá pra fazer a saudação só aqui. Olha, dá mesmo, rapaz. Olha que lindo. A saudação ao sol perfeito aqui. Muito legal. Dá pra fazer daí de uma forma mais balboa, que eu chamo, tipo... Balboa é o quê? Tipo uma calistenia aí da vida. Ah. Já faz umas barras. Ah, tá. Já faz umas flexão. E daí vai ter várias pegadas. Essa pegada mais fechada. Essa mais aberta. Uhum. Já vai aqui. Já faz uns agachamentos. Escuta, isso tem tamanho também, né? Tem porque tamanho. A coisa da ergonomia tem que ser mais ou menos desse tamanho para um essa pouco aqui, maior. Essa aqui, por exemplo, tem 1,60. É para sua altura. Tem 1,60. Em si, depois eu explico as medidas que tem 1,60 certinho. Ah. Aquela ali, por exemplo, tem 1,65. Daí a gente pode fazer desde a menor de 1 metro para criancinha. Para criança. Até esses dias eu fiz uma para um amigo que tem 1,90 m. Uhum. Daí ela fica maior zona. E enfim, para quem escala. É, treinamento. Um ótimo treinamento. Passar aqui pra baixo aqui, ó. Olha. Olha que legal. Ah, gostei dessa roda aí. Você treina força e equilíbrio, né? Sempre, né? E um diferencial, que é o que eu acredito, o bambu, por ser um material aí totalmente natural e ancestral demais, né? Reconecta. Ele reconecta e o bambu ele traz uma vibração de cura. Então a gente estando fazendo exercícios, movimentos e buscando estar nessa conexão com o bambu, ele traz diretamente uma conexão de cura. Eu particularmente posso provar a questão da cura, que recente eu fiz uma operação no joelho. Quando eu comecei a me movimentar aqui, foi aonde... Adiantou a cura. Adiantou a recuperação. Escuta, um negócio de metal, se você pegar, é outra energia, né? Tem. É. Dá pra fazer aqui um que eu gosto. Fazer tipo um agachamento meio catar. Catar do karatê, tipo... Movimentos leves, mas com a musculatura ativa, né? Uhum. Enfim, a forma de ser usada... Ela é, vai da criatividade da pessoa, né? Da criatividade. E como quem inventou, que é o Marcelo Rio Branco, hoje ele fala que cada professor, cada integrado, ele vai ter um estilo, né? Sim. Então o estilo que a gente conduz aqui as nossas práticas é num estilo yoga misturado com essa questão balboa que eu falei, que eu sou fã do rock balboa.
Então a gente faz essa mistura de yoga com a atividade mais intensa também. Uhum. Agora já tem outros professores que já tem mais a manha, que não é o meu caso, que eles já usam a estrutura como um parkour, assim, sabe? Ah, eles tá. Vem correndo, já pula aqui dentro. Ah, tá. Verdade. Depois já vem aqui, já. Rapidez, né? É. Essa é uma parte que eu ainda tô em treinamento. Uhum. Mas na questão yoga e uma calistenia, um exercício funcional em si, é a gente leva, né? A nossa prática a mais. E a Giovana mexe nisso aí também? Você gosta de brincar? Oh. É? Ela é ninja, mexe aí. É ninja? Vai lá. Vai lá, gente. Depois vou eu, vai. Vou fazer uma videocacetada pra vocês. Ah, ela é rapidinha lá. Ela parece aquelas das Olimpíadas, né? É. Olha que lindo que ficou, gente. Ficaram umas imagens muito bonitas. É. Dá pra fazer bastante abdominal aqui também. Abdominal pega, hein? É. Pega. Ah, olha só essa. Olha, gostei. Dá pra virar de ponta cabeça. Ah, isso aí vocês não fez, ô Raul. É, ela é ninja. É ninja mesmo. Olha só. Que legal. Uau. Oh, só não vou bater... Isso, bate. Eu ia bater palma, mas eu tô com o celular na mão, né? Que legal. Descoberta, né? Você pode ir descobrindo. É, vai descobrindo. É. E essa é a parte gostosa, né? Brincadeira. É. Ô Raul, eu vi que você estava equilibrado lá em cima. Uhum. Eu fico. Tem alguma posição que você consegue ficar parado e confortável, tipo fazer uma meditação? Não? Ah, essa daqui que eu fiz até não. Essa aqui é a minha. E aquele velho ditado realmente acontece. Casa, né? De ferreiro, espeto de pau. Exatamente. Daí eu já quis fazer diferente, fiz uma ponta maior que a outra pra ver como ficava. Não. E é melhor ficar... Melhor ficar as três porque você encaixa. É, exatamente. Ah, tá. Até voltando nessa história do espeto de pau. Olha aqui, essa aqui é a minha, que eu quis fazer de qualquer jeito. Eu fiz com a fita silver tape lá. E essa... Não fica bonito e também não vai segurar muito. Escuta. Agora essa aqui que já tá legal. Isso aqui é aquela tira de plástico, né? É um... Baguete PVC, né? Uhum. E daí aqui, ó. É outra coisa, é isso. Banner que eu corto em tira. E cola. E daí depois que eu amarro bem forte, eu venho com o maçarico. Ah, derrete. Daí, ó, ele fica... Então você tá reaproveitando o material. Eternamente. Que legal. E daí aqui, esse aqui, que é a única coisa comprada, é isso. Só que eu julguei que compensa. Sim. Porque dá um acabamento bem bonito. Fica bonito, né, cara? E também ela é forte pra amarrar, porque antes eu fazia igual o banner também. Mas assim fica bem mais bonito. Né? Fica mais bonito. Agora, um grau de evolução, um upgrade, o dia que você conseguir fazer com cipó e ficar bem feito. É. Aí ia ser o máximo, aí né, vai ser cara? O máximo. É, porque é tudo natural, aí né? É tudo natural. E essa aqui que a gente amarra, borracha, essa aqui, como tá câmera. Aqui em casa, exatamente. Como tá aqui em casa e eu vou desmontar ela pra levar em outro lugar, eu deixo na borracha, que é mais fácil de eu desmontar. De levar, né? Mas quando eu vendo pra alguém, daí eu faço essa amarra com isso aqui. Que já fica meio definitivo, né? Dá pra tirar também. Mas é mais difícil, né? É. Legal. Daí... Quem vai filmar, eu? Já tá filmando aí. Quer filmar, Marcelo? Mais detalhista. Ai, que nervoso, gente. Ah, vamos ver o chip em ação, hein? Escuta, pode tirar o chinelo. Vale usar minhas asas também? Com certeza! Qual que é maior, essa? Essa aqui é um pouco maior que essa. Então acho que é melhor essa aqui, né? Até você tem o quê? 1,75? Não, eu tenho 1,70. Ah, então essa tá boa. Essa tá boa, né? É. Fazer igual. Igual se fosse no circo. Ó, não posso puxar assim, né, também. É que ela tá no leve desnível, mas se ela tiver no reto, ela pode ficar coisa, na, né, ponta ali, que ela não vira. Estou só conhecendo o território. Ó! Ó! Oh. Chico Abelha! E aí? Tá vendo o Chico aí?
Ah, é gostoso, dá pra relaxar aqui, ó, fazer, tá. Ó. Tem trabalho de massagem que eu não comentei. É, então, eu tô sentindo, dá pra fazer uma massagem aqui, cara. Tem várias posições. Ó, você vai fazendo assim, ó. Ó, gente, quem comprar já pode fazer, ó. Massagem. Massagem em todas as partes do corpo. Dependendo da posição que a gente fica. Você joga o seu peso, né? Aham. Uhum. Ó, que delícia, ó. Aí, ó, massageando a coxa. Muito gostoso. Eu não vou fazer acrobacia, não espere de mim. Não, tá muito bem, com certeza você faz alguma atividade também regular, sabe qual né? Sabe qual é a minha atividade? Andar com essa câmera pros morros aí. É, né? É. Aí, ó, e essa é uma boa pra massagear essa o pescoço. Essa massagem também, cara, ó. É isso que meu corpo procura. Uhum. Posição que relaxa. Essa aí que você tá, ó, pera aí, volta nela. Solta o bumbum lá pra baixo. Aqui? Põe a coxa lá no bambu que tá. Isso. Aí você, né, aí você solta o corpo. Solta. Aí essa é uma. Essa é uma puta massagem no pescoço, né? Tá dormindo. Tá dormindo. O bumbum ajuda bem na lombar. Ó, ó, essa aí. Essa ó. Aqui é uma também, ó. Ô, cara, isso aqui é uma academia em casa. É? Olha que delícia. Como é que você fez aquele da aranha que você fazia, que você andava assim? Isso, põe a mão no de cima. Ah, no de cima. E agora você vai girando. Isso. Chico Aranha. Chico Aranha. É gostoso. É agilidade, ó. Gostoso. Gente, é uma delícia. Eu me saí melhor do que eu esperava. É, muito eu bem. Eu pensei que eu ia passar vergonha, mas não. Gostei. Ah, vou aplaudir, né? Olha lá, vou aplaudir lá, mano. Muito legal, velho. Escuta, vamos falar então. Você parou? Não. Ô Raul, uhum. Fala então como que a pessoa entra em contato com você, cara. Pode. Pra... Ah, em contato é fácil. Pois eu posso deixar o WhatsApp lá o número, mas também a gente tem duas páginas no Instagram. Duas. Que é a principal, que é a Fortaleza da Paz, que tá como Paz Fortalezada. Paz, Fortaleza da... Ficou só invertido. Paz, Fortalezada, mas colocar Fortaleza da Paz também acho. E a outra é o Integral Bambu Mantiqueira. Uhum. Porque tem vários Integral Bambu espalhados pelo país. O nosso é o Integral Bambu Mantiqueira. Nossa, tem vários Integral tem, Bambu? Tem. Então, o cara que criou, ele é de Brasília. Uhum. Marcelo Rio Branco, há 23 anos atrás. Ele era um cara que era atleta. Tipo assim, ele competia várias modalidades e ganhava tudo. E ficou de saco cheio disso. E ele queria uma atividade que desse um prazer pra ele de verdade. Do sei. Que ficar competindo e tal. Que legal. E daí ele começou a pesquisa dele subindo em árvores. Uh-huh. E daí subindo em árvores, enfim. Daí é algo que detalhadamente eu não sei, porque pra saber disso eu acho que só falando pessoalmente com ele. Da onde ele conseguiu montar essa estrutura, que eu vou falar pra vocês como que ela é feita. Ela é geometricamente perfeita, ela não cai, ela é... Estável, né? Estável, ó, tô na ponta aqui, ó. É mesmo, olha lá, olha lá. É que aquela que você foi, ela tava no desnível. No desnível, é. Ela, como eu disse, ela na altura da pessoa, aonde você tá, você vai alcançar o pé, você vai alcançar a mão. Uhum. E daí ele criou isso, e daí quem eu aprendi foi lá em Porto Alegre, você vê o cara de Brasília, eu aprendi com o cara de Porto Alegre. Já tava espalhado, né? Que hoje o cara de Porto Alegre, ele tá lá na Chapada. Mas enfim, então ela tem espalhado pelo Brasil e na Mantiqueira ela chegou aí com a gente. Eu conheci isso há 12 anos atrás. Mas tem uma escola nas Alas, que é o Semente lá da Montessori que eu comentei. Sim. Daí ela me perguntou se eu sabia de algum brinquedo diferenciado que tenha conexão com a natureza. E daí eu falei, eu sei fazer um. Ué? E tipo, 12 anos guardado na cachola, eu ah, não fiz. Ah, ficou 12 anos, foi porque eles pediram. Isso, porque eu fiz quando eu aprendi aqui, só depois... que eu fiz com um bambu que não é o legal, ele acabou estragando. Esse aqui qual que é o bambu? Esse aqui é o cana da Índia, bambuíra. Ah, é o cana grosso, grosso desse sim, jeito? É. Isso aqui tá criado esse tá, bambu, hein? Esse aqui... É velho esse bambu. Esse aqui eu peguei em São Bento e é difícil achar o cana da Índia. Mas você pode fazer grosso. Com moçô, né, também? Tem uma ali que tá com moçô. Moçô. Só que o moçô mais perto é em Santo Antônio. Uhum. Então São Bento... Mas os dois são ótimos. Tá. O moçô e o cana da Índia são maravilhosos pra isso. Porque tem menos água, tem menos amido. Uhum. E são já bem é mais madeiro. Resistentes. Aí vai ser dar um tratamento, né? A gente trata com ele fogo? Com fogo. Fogo. É, no maçarico.
E dá pra tratar com outras formas também, no vapor. Fogo é mais fácil, né? Fogo, não tem elemento químico, exatamente. Né? Exatamente. É uma coisa que tem gente que trata no bórax e no sulfá de cobre. Isso, Eu prefiro ficar no natural porque... Eu também faria com fogo. É, e o fogo, além da cura do bambu... Dá essa beleza aqui, que estabiliza essa corzinha porque aqui, né? Não tem uma resina, verniz, não tem nada. E parece que tem, né? Parece que tem. É. Porque quando a gente queima o bambu, a gente, no caso, quem tá queimando agora principalmente é a Giovana. Só ela que tá aí firme nisso. Ai, que legal. E daí, quando ele vai saindo tipo uma resina mesmo. E daí quando ele vai saindo, a gente passa o pano bem na hora. Ah, tem que passar o pano na hora. Porque senão ele não fica bonito assim, não. Senão ele fica fosco. É. Você quer falar alguma coisa da técnica que você faz para construir? Não? Podemos falar, por exemplo, da medida, que eu acho muito interessante. Por exemplo, ó, são três triângulos. Esse triângulo aqui, e esse triângulo aqui, e esses dois estão formando a pirâmide. Pode ver, ó, que esse triângulo aqui tem a minha altura. Ah, olha só. 1,60m. É essa proporção que tem que ser respeitada. A gente pega a altura da pessoa. Esse triângulo de cima da estrela aqui tem 1,60m. Daí esse aqui de baixo, ele vai ter 1,60m mais a soma da bitola desses aqui. No caso, esses bambus estão com 6 centímetros, esse tripé aqui. Então, 3 vezes 6 18. Dá 18. É. Então, 1,60 mais 18... 1,78. 1,78, 1,60. E esse aqui vai ser a metade da altura da pessoa, no caso, 80, mais os 18, 98. Ah. E daí, quando a gente monta, ela encaixa. Que barato. Essa amarra aqui tem que ser certa também. Ela vai ser 1,5 a altura da pessoa. Então, no caso, 2,40. Mas não é onde cruzar lá? Oi? Não é onde cruzar lá já? Não, então, quando a gente vai fazer o tripé, a gente amarra primeiro o tripé. Ah, é, porque ele não se sustenta antes, né? Então, se eu amarrar mais pra cima ou mais pra baixo, não vai encaixar perfeito. Não vai encaixar. Então, dê 1,5 vezes a altura, no caso, 2,40, amarra. E daí, essas são as medidas. Uhum. Até porque é interessante eu até comentar isso, porque o objetivo principal não é vender só ela. É claro que a gente precisa de dinheiro, então a gente está empreendendo nisso sim, está vendendo com certeza, pode pedir. Mas você vê que eu já falei toda a medida para você fazer. Dá para você fazer. Se quiser, você pode entrar em contato com a gente, que eu dou todo o detalhe. O encaixe do bambu... Tem que fazer um encaixe que não dá pra ver aqui, mas a gente tem. Pode até mostrar ali. Não, mas tem no seu Instagram? Tem no Instagram. É. Então, tipo, absolutamente tudo que precisar, a gente tá disposto a ensinar. Mas se você não tem como fazer, pode comprar também. Ô, Raul, eu quero dar os parabéns pra você pela confiança que você tem de ensinar, porque eu acho que é por aí, cara. É, por aí, tem que ser. É por aí, eu me ensinaram de coração aberto. É. Eu tô aqui pra ensinar quem quiser a fazer, nem que eu vou aprender a fazer porque eu vou vender lá na minha cidade. Demorou, tem espaço para todo mundo. O cara, eu fico até emocionado quando eu vejo esse tipo de atitude, que eu acho que devia ser o natural, o normal, né? Normal. Mas agora eu entendi por que eu vim aqui. Porque eu não sabia o que eu ia encontrar. Foi bem assim, né? Eu não sabia, fiquei te perguntando onde que nós vamos pegar, né? Eu falei com o Chico no WhatsApp, mas eu vou estar aí, vem fazer o quê, né? Mas a intuição falando vai, vai, né? E aí agora você tá me passando essa coisa, pra mim isso é fundamental, cara. É isso que a gente precisa espalhar pro mundo, cara. Essa confiança. Inclusive, nesse sentido de compartilhar tudo, tudo tá no planeta é de todo mundo. Claro. Né? O chão que a gente tá pisando aqui tá no mesmo chão do outro lado. Mas o bambu é um dos únicos elementos que são compartilháveis desde que existe. Eu nunca vi ninguém ter um bambuzal e falar que... Não pode colher. Que não pode, Aqui tem um bambuzal do vizinho, tem outro bambuzal do vizinho. Infelizmente não é esse bambu que eu uso, mas quando eu precisei para fazer cerco ou alguma coisa do tipo, pega aí. Pode pegar à vontade. E assim em Minas, em todo lugar que eu todo conheço, lugar é assim, o bambu é um elemento, um material que ninguém
quer privatizar. Mas por quê? Porque o bambu é generoso, né? Exatamente. Ele dá em abundância, uhum. Então ele tá avisando isso pra nós, né? E até porque daí pros que são mais mesquinhos, tipo, tem o bambuzal lá e não às faz, vezes... Os que são mais medrosos, né? Porque se a gente corta a toceira, vai estimular melhor, a crescer mais. É melhor, então, você raleia, exato. Deixa o meu bambu melhor, uhum. Né? É isso mesmo, cara. Da hora. Você tinha falado o negócio da reconexão com a ancestralidade? Você, uhum. Você completou esse assunto ou não? Não, eu acho que é nessa questão, igual o Marcelo Rio Branco, foi buscar na onde uma atividade que ele tinha prazer? Subindo em árvore. Então, imagino eu, e com certeza... Talvez um movimento inconsciente, né? Os nossos ancestrais tinham que subir em árvore para pegar fruta, uhum. Tinham que subir em árvore para fugir de uma onça... Com certeza tinha alguma tribo que fazia a casa em cima da árvore. Sim. Então é algo que conecta na ancestralidade, como você entrou ali. Você viu a gente fazendo uns movimentos assim em questão de 2 minutos. E na verdade eu fui fazer. Fui fazer o que o meu corpo pediu, na verdade. Isso é ótimo. Eu não fui copiar o seu, Isso é ótimo. É. Porque assim. Claro, porque a gente sabe, né? O corpo, ele tem a memória. Instintivamente, Tanto a memória, por exemplo. Ah, eu, Raul, aprendi a andar de bicicleta, por exemplo. Com 7 anos, quando eu tiver 20, eu nunca andei. Eu vou lembrar. Uhum. Agora, você imagina levando gerações. Tipo assim, põe 20 gerações atrás. Tá tudo conectado. Então, o nosso corpo, ele vai saber legal. Se movimentar, né? É isso aí, cara. Nossa, muito legal. Uhum. Acho que agora falta nós experimentarmos a paçoca e a pamonha. A pamonha, hein? A pamonha tá quentinha lá da avó. A paçoca vocês só enche, só entrega aqui em Paraisópolis? Ou... Não, entrego em Paraisópolis, em Conceição dos Ouros, que é onde eu dou aula. É. Teve uma época que a gente vendeu em Gonçalves. Tá, mas então quem quiser vai ter que vir buscar, né? Porque... quem quiser vai ter que vir buscar, ou se for numa região próxima aqui... Dá pra entregar, né? Dá pra gente entregar sim. Mas eu acho muito legal fazer pouco e assim, é o que tem. Eu acho. Não é esse negócio de industrializar, a né? A gente aqui na Fortaleza, assim, uma das dificuldades, assim, que a gente não entrou nesse assunto das hortaliças... Mas é... Você tinha intenção de vender. Não, nossa intenção ainda está de pé, assim, mas só que o mais difícil, além de produzir ser difícil sem veneno, formiga, não sei o quê, e a o clima, agora, tipo, por exemplo, choveu esses dias aí, para quem é da região, sabe o quanto que choveu e estragou muita verdura, enfim, o que for. E daqui a pouco vai entrar uma seca bruta. A seca é forte, né? Daqui a pouco já vem geada. Então tem essas intempéries que atrapalham na produção. Tem essa questão de não usar o veneno que dá uma prejudicada. E para deixar um pouco mais difícil, vender na cidade é o nosso objetivo. O pessoal não tem a cultura, né? É o nosso objetivo. Tipo assim, a gente não quer vender para São Paulo. A gente quer vender para quem tá aqui. Mas é o certo. Tem que vender para perto. Então, é isso aí. Mas só que acaba que dificulta um pouco também, porque o povo em Paraíso aí, assim, não é difícil falar. Mas vocês estão pertinho de Gonçalves e São Bento, que lá o povo valoriza. Exato. Lá tem valor. Uhum, exatamente. E não é para quem é de Paraíso, não tô falando mal de ninguém. Não, mas porque... vocês sabem que a nossa cidade, a galera, tipo assim, vai comprar uma fase de R$2, quer pagar um. E por aí nesse raciocínio dá uma dificultada. Mas como a gente tem força, a gente sempre continua. Então, aqui não tem CSA perto? Não tem. Porque assim, de repente, algum CSA de Gonçalves ou de São Bento vem buscar para. Mas aqui. Tem um amigo de São Bento, que é o Guilherme, que ele falou que eles estão juntando para fazer Tipo, uma um cooperativa CSA e você, eles vêm pegar de vocês aqui. Exato. Vocês pagam o transporte para eles, né? É. Pode ser. É uma alternativa. Legal. Mas é o nosso objetivo, como é fazer algo bem local... que é uma coisa que a gente prega bastante, que é a localidade, apesar da dificuldade, a gente ainda consegue comercializar a paçoca, uhum. Quando tinha verdura, a gente ainda conseguia, a pirâmide, feijão, né? O feijão que a gente plantou, a gente pode descer lá. Ah, vamos mostrar o feijão depois, vamos lá. A gente come uma pamonha aí e vai, vamos lá. Vai caminhar. Abastece o tanque e vai ver o feijão. Beleza, cara, muito legal, valeu, viu? Valeu, que agradeço. Gostei demais, foi melhor do que eu podia imaginar, viu? E depois a gente pode fazer um vidinho aí, mas... É que eu fui falando e fazendo os movimentos, mas... enfim, também tem lá no Instagram pra galera Vai no seu Instagram ver, né, também, porque você já mostrou bem... Ideia. Já deu. É.
Já deu, muito legal. E foi engraçado, porque você fez uma coisa, um estilo, a Giovana fez outra e eu fiz outro. Uhum. Foi muito legal. Isso que é legal, né? E sempre bom. É, eu não pensei. Como você disse, o corpo pediu e o corpo parece que direciona você para a possibilidade que está ali disponível, né? Como eu falei, você falou, mas na criança não tem que colocar um tapete. Você viu, você foi ali, no, realmente, você não. Sempre tem onde pegar, onde pôr o pé. É, tem duas mãos e duas pernas que enrosca, né? Sempre tem. Que legal. Na escola eu nunca vi nenhuma criança cair. Que bom, a não ser quando ela se joga de propósito, mas... Sim, é, mas daí já é outro caso, né? Legal. É, vamos lá experimentar? Vamos lá. Tomei um cafezinho, né, pra...